Okay.
ele foi pedir à Dona Maria para namorar a sua filha, a Dona Maria não deixou, não. É, foi isso mesmo. Você não sabia, não? Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpar a outra dia. Essa menina é um desenho seu. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpar a outra dia. Essa menina é um desenho seu. Eles brincam e jogam por o pincel. Meu Deus.
próxima música é muito, muito fácil. Vamos lá. Uma mão para cima, outra mão para cima. E agora assim. É só para testar se vocês estão ensaiados ou não. Então vá. Uma mão para cima, outra mão para cima. Agora as duas, metem na cabecinha, metem na cinturinha, metem na perninha. Metem na cabecinha, metem na passarinha e metem na perninha. Então, qual é o problema? Não me digas que não sabes onde é a passarinha. Então, uma das músicas que me tornou um pouco mais conhecida e pelo público foi uma música que fizeram para mim, que é a Valsa do Val das Eiras. Então, como eu sei que há muita malta aí que gosta de dançar a valsa, vamos lá dançar aqui um pouquinho a Valsa do Val das Eiras para todos vós. Olha lá! Bora lá então! We'll be right back.
E agora de seguida, mais uma também que faz parte do meu último CD, que é uma música que não é preciso pá, não é preciso nada, é mesmo só abanar o capacete. Então vá, vamos lá ensaiar. 1, 2, 3. É, é isso. Vá, vamos ensaiar outra vez que eu gostei de ver. Vamos lá. 1, 2, 3. Isso mesmo. Pronto, já estão prontos. Então agora vamos lá começar com esta. É uma música divertida. Vamos lá. E é a Baila da Jamacana. Cá no baile do Lajinha a todos de pulo ao pé. Sapatos e sapatões, gasta-se até aos cordões. Vamos lá ver como é que é. E vá, valho! Ei!